Que a gente comeu, né? A comida, o feijão natural, arroz. Isso aí que deu saúde, né? É, as carnes que a gente comia, tudo carne que não tem nada de coisa. Hoje as carnes tem tanta droga, né? Há um pé de flor ali. Filma esse pé de flor aqui, ó. Vamos filmar o pé de flor. Aqui. Olha aqui. Lindo, né? É, suspiro. Ah, a senhora chama de suspiro? É, suspiro dobrado. Eu pensava que era crista de galo. Ah, a turma fala mesmo, aí eu conheço por suspiro. Suspiro. É. Suspiro. No seu casamento teve flor, teve festa ou não? Ah, ô! Filha do fazendeiro, né? Como que não vai filho ter? Filho do fazendeiro, né? Filho do fazendeiro foi festa, mas festa. Entre tudo aquele que casou, matou boi lá uma vez. Foi um dia só de festa ou foi mais? Foi... Não, um dia só. Um dia de festa. É. Não ganhava um presente. Não ganhava? Nada, nada. Nada? Nada. Nossa. Era mas... engraçado, né? Puxa vida, nada que ganhava. É. Mas e aí, o que, que tinha de bebida? Já era cerveja ou era... É a Mazibir. Mazibir. Cerveja, aquela cerveja preta. Sei, sei. E pinga. E pinga. É que tinha pinga lá. Refrigerante, não? Não. Eu queria só perguntar mais uma coisinha para a senhora. E só ficar na sombra ali, acho que é melhor, né, para a senhora? Sentindo o sol muito quente, porque eu não estou coisando. A senhora está gostando desse sol? É, tá bom. Legal. Ô, dona Geraldo, por que, que a senhora acha que eu vim aqui filmar a senhora, fazer essas perguntas, né? Por que, que a senhora acha que eu estou fazendo isso? Eu já vi, já que o senhor filmou, eu vi Aparecida, né? Pegaram no celular da Leonide. Eu vi já. Já vi. E na televisão também eu vi lá numa parte, esse aqui que o senhor está fazendo. O homem tem 88 anos, seu José. Aí as filhas contou tudo que eu tô contando aqui. As filhas, o genro, como que era, que torrava café no forno, pilava na mão. Isso. Tudo. Mas então, por que, que a senhora acha que nós, criança, que a gente quer saber dessas histórias? Ah, agora, não sei, vocês que sabem. Por quê? É para mostrar assim pro povo? Então, eu quero saber o que a senhora imagina que é. Ah. Dá um chute aí. Bom, é bom porque aí o senhor vai, aí o senhor vai passar, apanhar isso na televisão? Isso, para todo mundo ver. É. Ah, bom. A senhora não sabia? Não, eu sabia, mas... Ah, eu vou passar lá na televisão? Sim, senhora. Que canal que vai passar? Então, o Jean vai mostrar para a senhora, ele vai mostrar direitinho para a senhora onde que vai passar. Por isso que eu queria mostrar a senhora na enxada, porque daí o povo vai falar, olha, a mulher tem 90 anos e está trabalhando ainda. Ô, dona Geraldo, então vou falar para a senhora por que, que eu estou fazendo isso aqui. Eu acho muito importante, primeiro é o seu exemplo, né? Ah. De uma pessoa com a idade sua e que está trabalhando, está funcionando. Estou direitinho, né? Tá isso mesmo, está direitinho. Estou reto. Tá funcionando tudo, tá dando risada, tá de bem com a vida, tem uma conversa boa, né? Tem a cabeça boa. Tem, graças a Deus. Então, isso para mim é um exemplo, né? Mas além disso, eu valorizo muito esse conhecimento que vocês, antigos, têm da natureza.
de saber plantar, de conhecer os remédios, como matar um porco, como limpar uma galinha. Nossa, é tudo. Todas essas coisas que a gente está esquecendo. Mexer com gado. Mexer com gado, tirar com leite. Tirar leite, andar a cavalo. Então, o povo que mora na cidade, que trabalha em fábrica, que trabalha em comércio, eles não sabem essas coisas. Ah, bom, isso é mesmo. Então, e isso eu quero que passe para as crianças que vão assistir, e mesmo para os adultos, falar assim, olha, tem um jeito da gente viver que não é só esse jeito na cidade. Ah, não. E eu não gosto de morar, eu vou na cidade, eu já quero voltar, eu não gosto de cidade. Não gosto de apartamento, fui num apartamento na casa das minhas filhas, Deus me livre, guarde. Não gosto, não. O que a senhora sente na cidade? Na cidade? É. Ah, eu vou lá, eu quero voltar logo, eu não fico naquele movimento. Porque de primeiro não tinha esse movimento. A Mogim que a gente entrava a cavalo na cidade. E lá no... O senhor conhece Mogim? Muito pouco, passei algumas vezes só. Nós ia fui casar, a gente entra assim, ficava aquele povo todo na janela para olhar. Os cavalos, 25 cavaleiros, mais. Era coisa gostoso. Ô, dona Geralda, o que a senhora fala para os jovens de hoje? Que a senhora vê jovem tudo no celular, na televisão. O que a senhora daria de recado para eles? Tudo doido. Mas eu não acho que eu sou doido. Não, não, senhor, não. Bom dia, dona Geralda. Bom dia. A senhora tá boa? Eu tô. Tá vacinada? Tô. Graças a Deus, né? Dois. As duas doses, né? Já. Graças a Deus. Eu vim entrevistar a senhora, vim conversar um pouquinho com a senhora. Ah, tá. Vim ver o trabalho que a senhora faz. Falar que a senhora pega na enxada ainda? Pego. Vou lá na hora. Agora não fui, não deu tempo, tive... Arrumadinho, teve muita visita ontem aqui. Meus filhos, meus netos, meus bisnetos, meus... E a senhora estava arrumando a casa, então? Tive limpando um pouquinho. Já terminou ou não? Já. Agora mesmo, a minha casa está limpinha, só que eu barrei a cozinha só. Tá. Tá, pode entrar. Com licença. Tá. Já arrumei tudo. Opa! A minha casa não é mal arrumada, não. É bem arrumadinho, porque eu tenho muito cuidado com as coisas. Ah, mas é bom. É bom. É bom a gente não descuidar mesmo. O que a senhora está escutando? Eu estou escutando o Padre Marcelo. Padre Marcelo? É. Então eu vou ficar escutando o Padre Marcelo, né? A senhora que sabe, a senhora quer terminar de escutar? Não, ele vai terminar às 9 horas, vamos! Não, mas então é melhor debaixar, porque senão vai ficar a voz em cima do... atrapalhando a sua voz. Atrapalha? Atrapalha, não dá. As duas coisas ao mesmo tempo não dá. Ah, sim. Nós vamos ficar aí pra dentro? Pode entrar. Com licença. Não, mas então eu desligo ele. Isso, faz favor. Não tem problema não. Ah, é na rádio, né? Muito obrigada. Eu gostei desse fogão já, viu? Já? Nossa, pelo jeito a senhora usa, né? Uso só cozinho feijão nele, porque eu sou sozinho aqui, só meus, eu tenho bastante, tenho sete... Como que eu vou falar agora, meu Deus? Sete filhos, doze netos e nove bisnetos. Nove bisnetos. A minha primeira neta já tem 20 anos. Parabéns, viu? Ela faz aniversário junto comigo, 25 de novembro. E a senhora tem quantos anos? Eu tô com 90 anos. 90? Tô. Nossa, eu quero chegar lá igual a senhora, viu? Deus quiser, chega. Parabéns, trabalhando inteira. Ah, não, eu não sei parar quieto. É. Ah, não sei, não. Desde pequenininho que eu já me conheci por gente, já fiquei assim já. Uhum. Muito levado a breca. Ai, ai. Olha, eu gostei desse fogão. A senhora passa cera aqui nele, não? Não, isso não é cera, é aquela tinta. Aquela tinta de chão, né? Eu reformei ela estragou. Nossa, que lindo. Aí eu comprei a chapa e arrumei tudo. Olha só, eu gosto muito do meu fogão, mas eu acho que eu tô gostando mais do seu. Ah. Sabe por quê? Porque ele tem espaço ali, ó, pra colocar as panelas do lado, bastante espaço. Tem, tem. Muito legal. E ele esquenta a casa, ele esquenta a cozinha quando não acende? Ah, esquenta. Mas ó, não tem forro, né? Não. E aí, não sente frio, no frio aqui? Aqui é muito frio. Ah, aqui não tem forro, mas a casa é forrada tudo. Ah, é só aqui que não tem, por causa da fumaça.
Eu pensei que ia ficar assim, sujar muito. Ah. Aí eu não pus, mas me arrependi. Depois eu. Mas ela, dá pra... ela não suja a casa, é azulejo aí, ó. Que nós, onde que nós vamos hoje? Eu queria que a senhora fizesse o seu programa normal do dia, daí a gente vai atrás. Ah, da, como que é? Ah, eu não sei o que, que a senhora ia fazer agora se a gente não estivesse aqui. Ah, eu ia lá na horta, lá, mas eu não fui ainda. Eu tive caprichando um pouco primeiro. Tá bom. É, limpando, não tá suja, minha casa não é suja. Eu não tô conseguindo ver nenhuma sujeira aqui. Não, tá não difícil. Tem nada, eu... é, eu sou muito cuidadosa. Então, a senhora quer ir na horta agora? Não, agora não vou. Não, porque já tá muito sol? Não, agora já tá, já passou da minha hora, eu tô lá sete e pouco. Nessa hora já tô subindo. Mas então a senhora não vai porque tá muito sol? Não, não. Então o que, que a senhora vai fazer agora? O que, que eu vou fazer? É. Agora eu vou ficar aqui, vou juntar as roupas pra lavar. É. E vou ficar aqui. Aí quando for de tarde eu vou. De tarde a senhora vai? Vou. Mas eu queria pelo menos que a gente desse um pulinho na horta, se der, pra senhora mostrar as suas plantas. Ah, bom. E eu queria ver a senhora falou que pega na enxada, eu queria ver como que a senhora pega na enxada. Ah, mas... Não é que eu não tô acreditando, mas é pra ver, pra ficar bonito no filme, entendeu? Ah, bom. Não é porque eu não tô acreditando, não. Não, mas só que pra mim lá eu tenho que vestir uma calça. Isso que eu pensei. Vestir uma manga comprida. Uma roupa da manga comprida pra mim lá. A senhora prefere fazer isso depois que a senhora botar a roupa pra lavar? Melhor, né? Porque daí já pega pra secar, né? É, de tarde. Então tá bom. É. E onde que nós vamos conversar, então? Agora o que senhor... Ah, eu queria conversar, saber da sua vida um pouquinho, o que a senhora... Ah, da minha vida? É. Mas a senhora não quer botar a roupa pra lavar? Porque... Não, agora não. Não? Não. Então tá bom. É, eu vou fazer hoje ou amanhã eu faço. Ah, tá bom. É. Beleza, então. Então, o senhor quer saber da minha vida, que eu tô aqui, morando aqui? Não, eu quero saber onde que a senhora nasceu. Ah, nasci no Taboão, Mogi das Cruzes. E... Para o outro lado ali do PTI. E o que, que o pai e a mãe faziam lá? O meu pai? É. Ah, meu pai era fazendeiro. Fazendeiro do que era? Fazendeiro de sítio, tinha 36 alqueires de terra. Mas... Boi, porco, galinha, marreco, todas as coisas. E plantava também? Nossa senhora, plantava tudo. Feijão, arroz, milho, batata, mandioca, alho, cebola, nós fazia tudo. Nós trabalhávamos na roça. Mas então vocês praticamente não compravam nada? Ah, nada. Eu só comprava café, sal e querosene, que não tinha força. Lá não tinha força. Não tinha força, nesse né? Nesse tempo não tinha. A casa era que jeito? A casa era nesse tipo aqui, mais grande nesse tipo aqui da minha casa. Mas era de tijolo, então? É tijolo. Tijolo... É tijolo. Tijolo queimado? De queimado, olaria? É, laria dele mesmo, construiu laria e fez a casa. E era coberto com o quê? Telha. Telha comum assim ou era dessa aí? Não, telha com aquela telha de antigamente. Redondada, né? É. Que o pessoal fala nas coxas. É, fazia lá na minha casa, lá do papai também fazia telha. Quantos irmãos vocês eram, dona Geralda? 11. 11? É. E a senhora das primeiras? Das... Não, a primeira já... Os primeiros já morreram. Eu tenho a minha irmã Maria, morreu, é a primeira. A Nair, segunda. A Didita, terceira. E eu. Uhum. Aí depois de mim é o Zeca, Luizinho, Gabriel, Francisca, Nair, Tereza, Antônia, Caçula. Quando a mãe ia ganhar os seus irmãos menores, como que ela fazia? Ela fazia resguardo, fazia dieta, depois não? Nossa, mãe! Coisa mais fina que fazia. É? Como que era o resguardo e a dieta? Ah, não pegava água fria, não bebia água fria. Não lavava roupa, ficava isolado. Eu também fiquei a mesma coisa. A senhora fez também isso? Fiz também, cumpriu. Minha mãe. Eu fiz, agora os outros não sei. Uhum. É. A senhora fez, né? Fiz. Porque a senhora ficou com medo de pegar alguma doença, é isso? Não, é pra gente não ter. Por isso que eu sou assim. Tomei remédio. Eu fazia remédio pra mim tomar, pra mim não ter recaída. Que remédio que a senhora fazia? É, queimada. Ah. Pinga, mas tanto remédio. Mas o que era? Esses remédios eu acho importante a gente saber, né? Ensinar para o mais novo. É, até esses dias mesmo eu fiz para uma menina aí que vieram aqui, eu fiz para ela, para a filha da Célia. O que é? Como que tinha? Nossa, é...
Ai, meu Deus. Arruda. É, buta. Buta? Buta. É o cipó buta? É. Arruda. Pinga. Algodão? Não, é... Ai, meu Deus. É... Buta, arruda, pinga, açúcar. Açúcar e... Como é que é? Tem mais remédio, até esqueci tudo. Na hora a senhora lembra, né, quando precisa. Ah, lembro. Mas onde que a senhora tem esses remédios? Aqui em roda a casa? Alecrim. Alecrim. É, e eu tinha tudo. Rosa. Rosa branca, aquela rosa branca ali. É a pétala dela, né? É. E tudo isso. E como que a senhora faz esse remédio? A queimada? É. Nossa, é difícil. A gente queima ele com açúcar. E aí, pra gente queimar ela, tem que fazer um brasido, assim, um carvão. E colocar ela numa bacia assim, pra queimar, porque senão ela pegou fogo, não presta mais. Ah, tá. Essa turma, se aquela que tá de resguardo, bebê morre. Então a brasa tem que ser de madeira que não pegou fogo. É que não tem lavaredo. Que não é lavareda, né? Só virou carvão, mas não, não pegou fogo. Não. Ah, que interessante isso. É. Quem que ensinou a fazer esse remédio, essa queimada? A minha mãe mesmo. Ah, sua mãe. É, nós fazia pra ela. Ah, vocês faziam pra ela? Nós fazia quando ela tinha... Eu não fazia, a outra minha irmã fazia. Agora quando ela já... 40 dias de repouso. De repouso? 40 dias de dieta daquele filho, 40 dias. Se é homem, 41 dias. Se era menina, 40. 40. E tinha mais alguma coisa, por exemplo, espetava a tesoura assim na parede da, aberta com o rosário? Ah, apanhava a tesoura aberta debaixo do travesseiro. Debaixo do travesseiro. Era da bruxa. Isso, é. É da risada, né? Ai, meu Deus. Mas essa, que a senhora acha disso hoje? É do povo antigo. É. Antigo. A senhora vê alguém que faz isso hoje em dia? Ah, não faz mais nada. Nem resguardo de dia de filho não tem mais. Eu não lavava roupa, não comia nada diferente, só comia frango, só. Frango. Era frango? Frango caipira, a gente já tinha aquele monte de frango. Já deixava reservado para... Reservado pra, já, pra gente ficar. Tinha uma história que quando vinha gente de fora, tinha que passar em cima do fogão, né, pra queimar, pra limpar. Era, antigamente era. Era isso mesmo? Era, verdade. Mas como que fazia? Ficava em cima aí? Não, essa... A mão do carro sapecava. Sapecava a pessoa? A mão assim... Ah. A mão ficava, porque o fogão era direto de... Aceso, que, né? Que agora não é mais. É. A gente fazia assim, o meu marido mesmo era assim. Agora aqui eu não ganhei nem um fio, nós morávamos pra lá no... Ali no outro lado ali, nós moramos 20 anos lá no Raul. Vocês moravam em outro lugar? Juleirário. Legal. E como que é a sua saúde hoje, dona Geralda? A minha saúde? Bom, mudou um pouquinho, porque a gente vai ficando mais velha, de cada um ano tem uma dorzinha, um pouquinho, mas eu me cuido muito. Vou no médico, não deixo ir no médico. Mas a senhora segue o que o médico fala? Eu? É. Ah, certinho. Certinho. Não faço nada errado na minha vida. Nunca fiz. E esses remédios de mato, assim, né, de chá, assim, a senhora toma algum hoje? Toma queijo. Tem poejo aí, eu tenho muito remédio, eu tomo um de cada vez, eu tomo um chá. Mas a senhora toma porque está sentindo mal ou porque a senhora gosta de tomar? Não, eu gosto de tomar ele para gripe, para resfriado. Ah. É. E de manhã cedo, o que a senhora come? Aí eu tomo café, um pãozinho, um biscoitinho, qualquer coisa. Uhum. A senhora falou que não gosta de, não gosta de ficar parada, né? Eu não. Então, por que a senhora não gosta de ficar parada, a senhora sabe? Ah, me irrita. Irrita? Eu deito um pouquinho, eu vou lá na horta, aí eu venho na horta, a ordem do médico, eu descanso uma hora. Uhum. Eu fico deitado lá vendo a missa da televisão na Aparecida do Norte. Uhum. É. E aí eu fico lá. Aí eu levanto 10 horas, aí eu vou fazer meu almocinho. Quantas horas a senhora dorme por noite? Aí eu deito... Ai meu Deus, vou contar. Quando eu deito... O dia que eu tô com bem sono, eu deito 9 horas pro lado da minha, aqui com a mão no rosto, e aí eu vou acordar amanhã. Nossa, que bom! Hoje mesmo eu acordei, era umas horas, mas eu dormi de novo. Levantei às 6 horas. A senhora acorda com o dia claro, então?
Mas 5 horas é a hora de eu já estar quase levantando. Mas a senhora deita de um lado e fica desse lado até? Até levantar outro dia. Eu conto pra turma, a turma acha diferente. Eu acho muito diferente, sabe por quê? Eu vou no banheiro umas 3 vezes à noite. Ah, não, muito difícil. Muito difícil. Muito difícil. Olha só. Então, a senhora falou que de pequena a senhora trabalhava, né? Ajudava o pai e a mãe, é isso? Ah, não, eu trabalhava, roçava pasto, carpia, plantava todas essas coisas que eu falei. Uhum. E nós roçava pasto. Nós trabalhava direto. Mas o pai não tinha camarada? Tinha, nossa, quantos empregados, tinha casa dos empregados. Ah, é? E mesmo assim vocês ajudavam? Ajudava, nós trabalhava no meio dos empregados. Uhum. Até eles tinham vergonha de trabalhar perto de nós, porque nós já estávamos acostumados com essa pasta. Foice, uhum. Inchado, inchadão. Qualquer coisa para nós era nós mais velhos. Vocês trabalhavam igual a eles, então? Eu trabalhava, igual a meu pai mesmo. Olha meu só. Pai era muito bom demais, nossa. É. E, mas aí, vocês ajudavam o pai e a mãe? Ele dava algum dinheirinho pra vocês gastarem, não? Dava de tudo. É? Vixe Maria, nós andávamos bem arrumados. Nós era filha do fazendeiro, mas quando nós saía, olha a filha dos fazendeiros lá. Mas vocês tinham sapato, então? Ah? Vocês tinham calçado? Calçado? É. Tinha sapatão, não tinha bota, sapatão. Sapatão. É. Mas e trabalhava assim de vestido, que ninguém usava calça. Mas não tinha uma calça embaixo do vestido? Não. Não? Não. E, então, vocês trabalhavam de sapatão e para sair também era de sapatão? Não. Sair era... Não. Mas é diferente. Como que era? Ah, nós se caprichava bem. Ah. Bem arrumado e... Mas vocês pintavam batom? Ah, não. Isso não meu podia... pai não gostava, não. Ele não deixava? Nem brinco, nada? Ah, esse aqui nós tinha tudo. Brinco tinha? É. Olha só. O que a senhora lembra que foi o primeiro trabalho que a senhora fez? O primeiro trabalho que eu fiz era ser babá das minhas irmandades. Dos mais novinhos, né? Mais novo. Aí depois com 14 anos eu já fui trabalhar. Eu não gostava de ficar na casa, não. Isso que eu ia perguntar, a senhora preferia ficar então trabalhando para fora? É, nós trabalhávamos. Nós plantava arroz, feijão, milho. Mandioca, que eu já contei, batata, tanta coisa. O que, que a senhora mais gostava de serviço, para fora, assim? Qual que era o melhor serviço que a senhora achava? Ah, tudo. Tudo? Tudo. Qualquer um? Qualquer serviço, né? Tanto não, trabalhando é bom. Não arrancava toco para tumbar terra, para fazer a planta. Arrancava toco? Oh. Com picareta, enxadão? Enxadão. Mas a senhora desse tamanhinho aí? Desse tamanhinho. Magrinho assim mesmo. Bom, eu era mais fortinho um pouco, porque agora a gente tá ficando velho, tá diminuindo. Vai murchando um pouquinho, né? É. Nossa, mas que legal, né? É. E assim, vocês levavam comida pra roça ou ia não, almoçar? Não, levava comida. Quando era perto, comia na casa. Agora, quando era longe, que o meu pai tinha muita terra assim, ele comprava pra fora. Fora do terreno que tinha, o terreno... Que era, tinha o gado, ele comprava dessa terra que iriam vender, ele comprava. Daí tinha que ir longe, né? Tinha. Aí vocês levavam comida? Ah, levava comida. E vocês levavam que jeito? Embrulhado num pano? Como que era? Não, no caldeirão, quando era bastante de gente, uhum. Era uma panela, eu não tenho a panela bem grande assim, de 12. Desse tamanho? De 12 litros. Ah, assim, mais ou menos desse tamanho dessa que tá aí? É, desse. Mais ou menos. Mas dentro, era caldeirão, né? Caldeirão. Dentro de uma bacia e levado na cabeça. Um pano assim forrado. E mas levava os pratos também? Levava prato, mas só que eu não ia sozinho. Só eu levava o da cabeça. E os outros levava prato, mistura. Talher. É tudo. Era 15, 20, 30 pratos. Pra levar para o povo trabalhar. Os pratos eram do quê? Era prato de louça, porque não tinha... De louça? Era. Então era pesado, hein? Era pesado. A gente fazia tudo isso. E o que, que vocês comiam, Dona Geraldo? Por exemplo, no café da manhã e essa comida que vocês levavam assim, para a roça, o que, que era? Era feijão. O meu pai não gostava de comer arroz na roça. Não? Dava preguiça. O arroz dava preguiça? Não. Aí levava mistura, aquele caldeirão de mistura, carne... Nós comia mistura o tempo inteiro. Sempre tinha? Tinha.
Graças a Deus. Mas era porco que vocês matavam? Porco. Meu pai comprava muita carne de boi, tinha muito frango, muita galinha. Mas não tinha geladeira, né? Como que não. Vocês conservavam? Ah, não. É, fazia e já comia tudo uma vez. Ué, mas não guardava na lata, assim, na gordura? Não, era defumado em cima do fogo. Ah, era no fumeiro, então? Era no fumeiro. E lá tinha uma caixa, lá numa dispensa. Sei. Lá era cheio. Das carnes defumadas já? Era uma fartura que tinha. Olha que beleza. Todo mundo comia na nossa casa. Meu pai tinha muita amizade com muita gente. Nossa! E, por exemplo, o milho, o arroz, o feijão que você escolhia, como que guardava? Já tinha casa própria no lado, já uma casa desse tamanho era guardar milho. Mas guardava dentro de... Feijão, arroz. Caixa de madeira ou era de... Não, tijolo. Ah, tudo caprichado. Ah, era no... tijolo? Tijolo. Mas com tampa de madeira então, a tampa? É, era, no... guardava no sacado. Ah, que sacado? E não entrava rato? Não, o rato já matava com veneno lá. Ah, o rato comia... Nós colhíamos arroz, 30 sacos de arroz, milho, feijão, todas essas coisas. E ficava nessa casa guardada? Ficava então. Guardado assim numa casa desse tamanho aqui, lá no lado da casa que nós ficávamos. Sei. É. Eu perguntei para a senhora da comida, né? O que, que era o café da manhã de vocês, normal? O café da manhã era café mesmo, aí os empregados tomavam... Comia café com leite, queijo, farinha de milho, não tinha pão. E vocês adoçavam com o quê? O café. Café? É. Ah, eu tomava café com farinha de milho. Mas o que botava assim? Botava açúcar ou botava... Açúcar. Ah, fazia açúcar, fazia... Ih, não, eu fazia açúcar. Fazia açúcar também? Tinha roda d'água, tinha... Moinho. Monjolo? Tinha monjolo, tinha roda d'água. Meu pai fazia pinga. Nossa, fazia tudo então? Fazia tudo, ele tinha tudo, nós tinha tudo, graças a Deus. Pinga vocês não bebiam, né, as crianças? Ah, nós bebíamos um pouquinho lá, mas era muito forte demais. É, era ruim? Ah, ruim demais. E fumo, o pai mexia com fumo ou não? Ah, não. Não, isso não? Não. Meu pai não fumava, não. Nem fumava, né? Os meus irmãos fumavam, mas já morreu tudo, deu... E aquele café de garapa que a turma fazia, vocês faziam também, não? Ah, quando fartava o açúcar que não tinha assim, nós tomávamos café de garapa, mas era muito bom. É gostoso, né? Ah, meu pai gostava. Eu gosto também daquilo lá, muito bom. Fazia açúcar, eu cozinhava a garapa, fazia açúcar 15 dias. Como que era? Mas moía, eu moía dali, eu cozinhava. Ah, vocês ficavam 15 dias moendo cana? Moendo cana, eu fazia 15, eu cozinhava 9 latas de garapa por dia que eu fazia. Tá, a senhora moía a cana e quem que apurava o caldo? Eu. Tudo? A senhora fazia o processo inteiro? Eu fazia, só eu fazia, os outros não queriam fazer nada. Não. Mas tu trabalhava na roça, roçava. Carpia. E a farinha, vocês faziam farinha de milho também? Farinha de milho, farinha de mandioca. Que jeito que espremia a massa da farinha de mandioca? É, na prensa. Tinha uma prensa? Tinha. Aquela que tinha um tipo de um parafuso que vai apertando? Isso. É isso. E essa prensa era de madeira ou era de metal? É madeira. Aí já tinha a casa separada também, encostada na casa, assim que nem nessa aqui. Era uma casa lá para trás, uma casa grande. Aí tinha lá a casa do carro dos boi, tinha a garagem do carro do boi, era tudo bem arrumadinho. Tinha carro de boi então? Tinha. Mas nossa! A senhora não carreava também, né? A nós ia trabalhar também com o carro de boi, mas só que eu não mexia muito com o boi, porque ele era meio assim, espantado, tinha. Isso era coisa do meu pai e dos meus irmãos. Sei. É, ele que fazia. É, mas nós ajudava tudo. Mas quem que, quando quebrava o carro de boi, alguma peça, quem que arrumava? A senhora lembra? Ah, meu pai mesmo. Ele mesmo arrumava tudo? Ah, meu pai era... Sacudido. Sacudido. Nossa, ele era magrinho. Ele era que nem a senhora, assim? É. Parece que os magrinhos aturam mais que tempo, será? Não, ele morreu logo, que... Ele nunca foi no médico, meu pai. Ele foi no médico pra morrer. Ele morreu do que, senhora? Ah, eu nem sei o que deu nele. Ele foi e não voltou. Não, ele voltou do médico, mas depois ele tomou recaída, ele era muito secundido que nem eu. Sei. É. Mas ele não fumava, né? Não. Que eu lembro que ele fumava, não. É certo. Ô, dona Geralda,
Quando ficava doente, o que que fazia assim? Que a senhora lembra o primeiro cuidado que tinha? Se dava para tratar em casa, o que que era? O que que era? Eu no curandeiro. É? É. Como que chamava? A senhora lembra o curandeiro? Não. O Gregório. Gregório. É. Ele morava ali, lá pro outro lado mesmo aqui. E a gente tomava remédio dele e a gente fazia remédio em casa. Mas ele dava pronto o remédio? Dava. Ele era cego ainda, que ele era fogueteiro. E foi numa festa da Piedade, ele fez um varalzão daquela bateria, sabe aquelas bombas? Sei. É. Aí falhou uma bomba na hora da procissão, ele foi pro fogo, estourou e deixou ele cego. Ele tinha 15 anos. Nossa, mesmo assim ele fazia os remédios? Fogueteiro fazia remédio, era um curandeiro, nossa, meu Deus do céu. Mas ele rezava também as pessoas, Ele não? era rezador. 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 Então, a senhora lembra como que eram as rezas dele? Ele rezava com o rosário ou era com alguma planta? Não, com o rosário. Com o rosário. É. Nós ia na casa dele, tinha uma igreja, nós ia na reza da festa. É. Mas aí, a senhora lembra alguma coisa que ele falava? Era reza comum, conhecida, ou ele falava outras rezas? Não, é a reza de antigamente, Ave Maria, Santa Maria. É, e essa Era isso. reza. É. E os remédios que ele fazia, como que era? Se ele era cego, como que ele arrumava esse Ah, remédio? eu não sei. É garrafa, que é garrafada Garrafada. que ele fazia. Ah, mas era um remédio bom. Tinha garrafada para tudo? Tinha. É. Ele tinha tudo. E a senhora lembra o que que ele botava na garrafada? Se era Ah, não lembro. A gente não Não, mas sabe. assim, vinho, era de vinho ou era de pinga? Não, o que era de pinga é pinga. O que não era pinga, eu acho que era cozida água. Ah, cozido na água? É. Olha só. É porque ele tinha uma, já tinha uma bacia lá de uma bacia grande já de fazia de cada uma doença ele fazia um remédio. Mas já tinha pronto quando ia lá? Ou ele. Não, ele a gente ia lá, ele pegava no pulso da gente assim. No pulso? É. Olha. Aqui ele ficava assim, a gente ficava olhando na cara dele, porque por Deus podia que ele enxergasse, né? Ele pegava no pulso da gente, ele contava o que a gente tinha. A senhora já foi nele várias vezes lá então? Nossa Senhora, deu uma febre em mim, ele me livrou. Eu fiquei uma semana assim, sem saber nada. E assim, desses remédios, o que que a senhora aprendeu, né? Que a sua mãe usava em casa, que tinha assim perto da casa, quando precisava? É tudo remédio: poejo, hortelã, levante, erva doce. É tudo remédio que nem eu tenho aqui. A senhora usava aquele sabugueiro? Sabugueiro, Marcelo Galego, Marcelo Galego? Marcelinha. A senhora tem esse remédio ainda Tenho, aí? plantei aí um pouquinho agora esse dia. Mas a gente não podia rodar em volta da casa, a senhora ia mostrando eles? O que que a senhora acha? Ah, Agora, pode ser? os outros mais remédio tá tudo lá na horta. Ah, tá O na poe, o horta. poe, aqui eu tenho poejo ali. Ah, só o poejo, né? É, Ah, o só. poejo É, tem é bem poejo. conhecido, né? É. Então, a senhora de pequena, a senhora foi na escola? Não, não estudei não, porque não tinha, era muito difícil, era mogi e não tinha carro. Não Era? tinha carro, era caminho sim, de Sei. cavalo. Não ia de cavalo em mogi. Mas o pai tirava leite, não? O pai? É. Nós que tirava leite. Mas Eu era a senhora que tirava? tirava, minha irmã que casou, que tirava leite, aí fiquei eu tirando. Mas você tirava pro gasto ou vendia? Ah, vendia, fazia queijo. Mas como que entregava essas coisas se só tinha um trilho de cavalo para sair as coisas? No cavalo mesmo. Ia vender onde? Mogi? Não, as turmas vinham pegar na casa. Ah, eles vinham pegar. É. Ah, mas. Agora, o leite as turmas também pegavam. O gado que o pai tinha era gado comum ou era gado especial? Era comum. Comum. É, era, mas tinha muito gado. E o queijo que vocês faziam, que jeito era? Era aquele queijo branco ou era aquele apertado que ficava amarelo? Feito na mão, sim, apertado. Apertado. É, fazia, eu tira, eu fazia. Vocês deixavam na tábua depois para secar, não? É, ficar, já tinha um armário já certinho que meu pai fez. Com filozinho. É, tudo de assim, de coisa. Aí enchia de queijo, aí o povo vinha comprar. Vinha comprar. Aí todo mundo que chegava lá, tomava café com queijo, comia queijo, tudo, leite, É. tudo.
Ia comprar, já saía comido lá, com bastante é, já comia. Barriga tomava cheia. Café. Ah, lá era muito, todo mundo que chegava saía satisfeito. E eles pagavam com dinheiro ou eles marcavam? Como que era? O que? O queijo que eles iam comprar? Eles pagavam na hora. Pagava sempre na hora? Pagava. A senhora lembra o dinheiro daquele tempo, não? Era... 1.000 réis? Ai, meu Deus, agora sumiu um pouco. É, quer ver? Não era réis? É merréis. Merréis? É merréis. Dois merréis. Dois merréis. Sabe o tostão? Sim. O tostãozinho que nós ia na festa, nós ia pedir pro papai, papai, dá um dinheiro para nós comprar pão lá na festa. O homem ia vender uma cesta assim daqueles pão de coco bonito. Ah. Um tostão dava dois pão desse tamanho. Olha só. 200 réis, 300 réis, 500 réis. É, agora mudou tudo. Mudou. Mudou. A senhora tem boa memória, né? O meu pai falava igualzinho a senhora, assim, esse um tostão. Ah, graças a Deus, a minha cabeça é muito boa. Nossa, ela é ótima. Eu não me esqueço de nada. Nada. Se eu esqueço aqui, eu vou ali e já lembro, volto pra trás buscar. Na hora. E do que vocês brincavam quando era criança, dona Geralda? Ai, não, a brincadeira nossa? É. Até feio a gente falar. Feio? É. A gente, sabe o milho, quando a gente debulha, fica o sabugo? Sei. Nós pegávamos os paninhos e ponhava, fazia bonequinha de sabugo e nós ficava lá, brincava um pouquinho, porque... Aí vinha uma criançada na nossa casa também, A gente ficava brincando lá debaixo do pé de limão. Mas o que tem de feio nisso? Eu que falo agora, porque não tinha boneca. Não tinha. Não tinha boneca. Vocês faziam boneca, né? Fazia do sabugo. Do sabugo. É do sabugo. E os meninos brincavam do quê? Ah, os meninos brincavam com tanta coisa. Nós fazia aquela, sabe, aquela perna de pau, o bambu de perna de pau. Sei, sei. E nós andava pra calçada assim lá, pouco, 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 a mamãe ficava brava com nós. Por quê? Porque é perigoso machucar? É perigoso, é, não caía. É. E passarinho, a turma matava passarinho pra comer, não? Nossa, matava. Direto? Matava muito, porque tinha muito passarinho e podia matar, né? É. Hoje não pode. Hoje não. E o pai caçava, não? Ele era caçador. Caçador? É. O que ele trazia para casa de caça? Paca, veado, tanta coisa, capivara. Capivara matava, que como eu plantava arroz, era no brejo, a capivara comia muito arroz. Ah, então tinha que eliminar ela, né? A gente eliminava ela. Porco do mato também? Também, muito porco. Muito matava porco. Também, porque ele comia roça de milho. Como que você chama? Caititu, cateto? Porco do mato? É porco do mato, eu conheço por porco do mato. Porco mesmo. Do mato, né? É. Então, vocês não estavam muito longe da praia, né? Eu não sei se tinha caminho naquele tempo para descer lá para Bertioga. Ou alguém ia de vez em quando? Os caçadores não desciam no mar, não? Ah, não, isso aí eu nunca fui. A senhora nunca foi no mar? Eu não. A senhora não conhece? Ah, não, eu fui uma vez. Eu fui uma vez só. Com meu genro, com o Mané. Ele levou a senhora lá? Levou. O que a senhora achou do mar? Ah, achei bonito. Entrou na água? Entrei. Sentiu o gostinho salgado assim dela ou não? Não, só entrei porque é a primeira vez que eu fui. Quando veio a água, quando veio aquela onda de água quente, gostoso. Quando chegou no gelado, tava ruim. Isso. Aí a senhora saiu. Nós saímos. Eu fui com o meu genro Mané e a Leonídia, minha filha. Tá certo. Ela mora ali, ele sabe que... E as festas, dona Geralda? A senhora falou que tinha festa, né? Que a senhora comprava o pão de coco a dois tostão. Um tostão dava dois cupom, né? É, um tostão. Que festa que era, a senhora lembra que tinha? Festa Nossa Senhora da Piedade. Tem lá a igreja, lá nós morava pertinho da igreja lá. E o que tinha na festa? Tinha mastro, tinha dança, tinha forró, o que era? Tinha... Bom, esse tempo, mas no começo não tinha missa, era só um terço. Um terço. É. Cantado ou rezado? Rezado. Rezado. É, mas era muito bonito, muito povo. Café com farinha de milho. Pra todo mundo? Todo mundo. Comia um saco de farinha desse tamanho. Farinha. Café com farinha pro povo. Café com farinha. Mas era bonito, era gostoso e ninguém tinha luxo. Todo mundo descalço.
Mas ninguém tinha sapato. Mas a senhora falou que a senhora ia com o sapatinho, né? Porque... Não, mas depois nós andávamos calçado. Mas de primeiro não tinha sapato? Não, não tinha. É. Tá certo. Então, a senhora falou que tinha reza, né? Não tinha dança também? Música? Não, tinha Moçambique. Ah, Moçambique. Era muito. E cavalhada, sabe o que é cavalhada? Eu sei. Ou os cavalos? Sei. Ah, mas era coisa linda. Conta como que é a cavalhada, porque cada lugar é de um jeito. É, era. Eles corriam assim pro pátio, assim, aí vinham na frente da igreja, a gente já fazia aquele boqueiro de flor de papel. Uhum. Aí a gente vendia pra eles. Ah, é? É. A gente vendia, eles davam ali um dinheirinho pra santa. Ah, é. Tá. É. E aí, essas cavalhadas, não tinha um de uma cor e outro de outra cor? Tinha. Era dois bandos, não tinha. Era? O meu pai era o mestre. O seu pai era o mestre? Ele tinha, o burro dele é tudo caprichado, tinha aquele peitorado cheio de bombinha, então ele chacoalhava tudo. Aham, uhum. É. Fazia barulho assim? Fazia, era bonito. Mas e assim, a cavalhada, tinha um bando que ganhava, não tinha uma história, como que era? Não, era só isso mesmo. Era só isso? É. Só não lembra de história? Não, não tinha não. Ninguém matava um, matava o outro? Ah, lá na Piedade mataram, que eu sei, 7. Quando é mentira, mas é verdade. Não, mas eu tô falando, matava a história. A história, eu pensei que era gente. Não, não. Ah, bom. Não, é pra dizer que matou, né? Ah, é. Mas na que a senhora conhece, não tinha essa história, então. Não. Ou a senhora não lembra, será? Pode ser? Oh. A senhora era muito pequena, talvez? Mas eu já desde pequena que me conheci por gente, eu já ia nesse lugar. Então a sua cavalhada pode ser diferente, né? É. Não, mas acho que era igual. Era igual. Era igual. E a Moçambique? O que a senhora lembra do Moçambique? O Moçambique era muito bonito. Era com o pauzinho? É. Era bonitinho. Aí quando nós tínhamos um luar bem clarinho, nós juntávamos as irmandades, nós íamos dançar Moçambique lá no terreiro de noite. Ah, que gostoso. A senhora lembra alguma quadrinha, algum versinho que eles cantavam ou não? Ah, esse eu não vou contar porque eu não lembro bem mais. Mas nós cantávamos. Ah, nós cantávamos muito. Ah, só nem um pedacinho? Então, mas não precisa cantar inteiro, canta só. Ah, eu não sei. Agora eu não canto. Tá com vergonha de fazer, não, de falar não, errado? Eu erro tudo, fica feio. Ah, é. Mas se ficar feio a gente corta. É, mas não, esse aí eu não vou fazer não. Mas quando vocês brincavam, a Irmandade brincava, vocês não cantavam também? Outras ah, coisas? Ah, nós cantávamos, nós cantávamos lá no terreiro, de noite com a lua bem clarinha, nós ia cantar. O meu pai ia dormir cedo, 7 horas ele já dormia. Ele falava assim, olha, a gente vai dormir, que ele levantava todo dia de madrugada, para trabalhar. Ah, então ele ia deitar cedo, com tropa de carvão, burro. Ah, ele ia transportar carvão? É. Vocês faziam carvão também? Ele também fazia, mas ele tinha já os camaradas para fazer. Entendi, ele pagava alguém e fazia meieiro, meia, né? É, isso. Ele comprava o mato. Entendi. É que podia cortar aqui, hoje não pode fazer mais. Gente, mas o seu pai fazia muita coisa. Nossa, mas foi... Ele fazia de tudo que eu conheço que faz na roça, seu pai fazia. Fazia. Tudo, e nós fazíamos junto com ele. A senhora aprendeu com ele tudo? Aprendi tudo. E sabão de cinza, por exemplo, a mãe fazia? A minha mãe fazia. Esse eu não aprendi, não. Ah, você aprendeu as coisas com o pai, então? É. O da casa, cozinhar, tudo. É. Eu aprendi. Aí a minha mãe ficou doente um tempo. É. Aí eu cozinhava para 30, 40 pessoas. Eu tinha 18 anos. Olha que beleza. É. E levava comida na roça e cuidava com ela. O sabão da mãe era parecido com esse aqui? É. É? Ah, é. Então, o Jean tá dando de presente pra senhora esse aqui. Sabão de cinza? É. A senhora quer? Ah, quero. Ah. Esse é de verdade, viu? É de verdade? É. Ah. Esse tem babosa, tem erva de... Como é que chama? Erva de bicho. Ah, bom. Guanchuma. Veio lá de Minas Gerais. Ah, mas a mamãe não apanhava essas coisas. A mãe não apanhava? Não. Mas ela fazia muito bem, o sabão de cinza era muito, assim, para fazer ele, não podia sentir o cheiro e perguntar, ele desmanchava. Isso mesmo. Ela fazia escondido, nós fazia. Eu mexia lá para ela quando ela estava lá, vinha muita gente em casa. Não pode deixar qualquer um mexer também, não. Né? Ah, não.
E quando desandava, a senhora lembra o que ela fazia? Porque... Aí não parecia, jogava fora. Jogava fora? Jogava. Porque perdia tudo, o sebo, a... Perdia tudo? Perdia. Eu já vi muita gente, quando desandava, né? É, eles amarravam a palha do milho e rezavam alguma coisa ali. Amarrava na arça do... do tacho. Ela tentava, mas não acertava. Não acertava. É. Era assim. E aí desandava por quê? Porque veio alguém na casa... É, só veio o cheiro e falava, tá fazendo sabão? Ela falava assim, não chamava ninguém de senhor, nem era Messê. Messê. É. A Messê tá fazendo sabão? Minha, minha Isabel. Isabel que chamava minha mãe. Uhum. Isabel. Aí ela falava assim, não, é alguma coisa aí que tá cheirando. É. Mas não valia de manchar. Desmanchava. Se alguém sentisse o cheiro e falasse... Desmanchava. Virava uma água. Olha só. É. Diz que tem lugar que fala que as pessoas não podem nem entrar na casa, né? Se bater gente na porta assim, já não presta. É. Criança também chegar muito perto, parece que não pode também. Ah, não podia também. E aquele azeite de mamona? A mãe fazia também, não? Aí ela não fez. Não? A senhora não conheceu esse? Eu conheci, mas ela não fazia, não. A senhora lembra desse remédio? Lembro. Usava pra quê? O mamono? O mamono, é. Aí eu não sei por quê. É? Não. Olha que interessante. É. Não sabia, não. Ou costumava passar assim no umbigo do nenê, né? Ah, isso aí era. Lembrou, né? Isso. Usava no couro também? É, isso, a verdade. Tá lembrando? É verdade. Deve ter mais coisa também. A vez quando eu tava com a barriga meio, como fala? Entupida, né? Como que fala? Como é que tem um nome, né? Barriga... Empachado. É, empachado, mas tem outro nome ainda. E diz que ou tomava umas gotinhas, ou passava aqui na barriga que era pra sair, né? Ah, nós tomávamos um remédio do mato mesmo. Que era? Marcelinha, com Marcelo, Poejo, hortelã, levante. Tudo esse remédio a gente tinha. Tá certo. É. A senhora falou que não foi na escola, né? Não fui porque era muito difícil. E assim, quando que a senhora começou a interessar no seu marido? Assim, quando que a senhora descobriu e começou a querer imaginar que a senhora ia morar em outro lugar que não era a casa do seu pai e de sua mãe? Aí eu não... pensava, não. Mas como que aconteceu, então? Que eu casei? É. Ah, eu casei a... Ah, a gente namorava um pouquinho assim de longe lá, não era de perto, não. De se abraçar, se beijar, isso... Mais longe do que a gente tá agora? Ah, bem longe, assim. Só olhava. É. Mas quando eu casei com um rapaz daqui mesmo, desse lugar aqui. Mas quem que arrumou o casamento? Foi vocês que interessaram ou foi... Ele foi... A minha irmã casou, nenhum foi pedir casamento para o meu pai. O meu marido foi pedir casamento. Era o Luiz Soares. Mas por que o da sua irmã não foi? Os outros pedir casamento? É. Tinha medo do meu pai. Ah, é? É. Mas então casaram escondido? Não casou não, escondido não. Mandou recado então? É, mandou recado. Pediram lá, uma pessoa foi falar. Uma pessoa foi falar, né? Mas o meu marido, ele foi. Eu falei pra ele que se ele tinha coragem de chegar nos pés do meu pai, ele falou, eu tenho, e ele foi mesmo. Quantos anos a senhora tinha? Quando eu casei? É. 22 anos. 22. E ele tinha 26. E aí, vocês casaram e foram morar onde? Aí eu saí de uma fazenda e fui morar numa casinha de palha com meu marido. Quem fez essa casinha? Eu morava ali na... Aqui, ali mesmo, na aqui, na... aqui. Vocês vieram pra esse lado aqui daí? É, ali. Ali pro outro lado, aqui era terreno, aqui era do terreno dos Soares. Mas é do outro lado do rio? Não, ali, aqui pra cá mesmo, ali. Ah, perto. Pra cá, né? O rio tá pra lá, é. É. Ó, então, aí eu morei 2 anos aqui. Depois nós fomos tomar conta do terreno do Juleirário lá, fiquei 20 anos. Aí de lá nós passamos aqui, compramos essa terra aqui, aí construímos uma casa e vim aqui. E o que, que a senhora achou de sair de uma casa de tijolo, uma casa boa, para ir morar numa casa de palha? Não senti nada. Não? Mas era o chão, como que era? Era terra. Era terra. É, que a casa do meu pai era tijolo, de primeiro era a terra. Depois que ele fez a olaria,
Aí tijolo, Botou tijolo no chão. colocou tijolo. E a casa que você foi morar com seu marido era de barro? É de barro. Coberta de sapê? Mas eu nasci na casa de sapê, na casa de barro. Ah, a senhora nasceu. Nasci. Ah, depois que a senhora foi morar. Aí quando eu casei, eu fui morar. Mas eu fui porque o meu pai falava, ele era gente muito bom da pessoa do Soares, e foi muito bom para mim, meu marido. Nossa, faz 23 anos que ele morreu. Ele estava aqui, né, ele ficou 21 anos aqui. Mas o dono geral desses filhos seus, a senhora teve na casa de barro, não? Dois eu ganhei aqui. Dois. E E o os outros? resto eu ganhei lá. Tudo na casa de barro. Então, dois foi nessa casa aqui. Não, aqui é onde eu morava ali Antigamente. perto da Ah. Dutra, ali. Ah, era mais perto da Aqui Dutra? eu não ganhei nenhum filho, não. Mas já tinha Dutra lá? No tempo que vocês moraram lá, não? Quando a senhora casou, já existia Dutra? Tava começando. Começando. É. Era uma pista só, a Ah, Dutra? quando terminou a estrada de ferro aqui, aí que terminaram a estrada de ferro, já começaram aí a pista já adulta. Tudo na. Não era com máquina, não era com nada. Burro, cavalo, carroça. Você está brincando? Para abrir a Dutra foi. Aqui, É. eu tinha 17 anos que abriu essa adulta aí. Não era máquina. Não, era não. Aqueles negrão do bração dessa grossura, tudo no muque. Carroça, burro. Gente do céu! Mas então eles na enxada? Tudo. Você sabia isso aí, gente? É verdade. Caramba! É. Eu tinha 17 anos quando estava aqui, ó. Nós ia para Santa Isabel de a cavalo. Aí a gente perguntava para ele, pode passar aqui? Ele gostava de se importar com a gente porque a gente andava de cavalo. Aí ele falava, pode passar. Pode passar. É, ainda falava pra gente, olha que meninada bonita. É isso que fazia. Mas então, a Dutra nesse tempo era duas pistas ou era uma só? Ah, um só. Um só. Aí depois que foi fazendo o outro. Duplicou, né? É. E de primeiro era de terra e logo já botou asfalto ou não? Já foram fazendo, já e a gente ia na. Nós fomos em Bom Sucesso com meu pai uma vez, nós fomos de charrete. Era um só. Um É, só. é. E não passava carro, né? Não tava passando ainda. Aí quando nós vinha vindo de Bom Sucesso, vinha vindo uma perua. Só uma, essa perua, mas não tava com movimento ainda. É, depois que foi indo. Tá certo. Ô, dona Geralda, nesse tempo assim, que a senhora, quando a senhora morava com o pai ainda, né? Como que a senhora imaginava que ia ser a sua vida? Que a senhora tinha um sonho? Tinha algum projeto? Eu dizia assim que eu era assim, eu vou casar para sair da casa do meu pai? Não, nunca falei. Nunca pensava Não. isso. Então, se não aparecesse pretendente, só ficava trabalhando lá com seu pai, com sua mãe a vida Ficar, inteira? mas é. Aí tudo, as minhas irmandades tudo casaram. Não ia casar. Sabe como que nós ia casar? De cavalo. É, mas vestida de noiva já? Não, nós vestia lá em Mogi, na casa dos amigos do meu pai. Ah, vestia na casa dos amigos É. lá. Mas e depois de vestido, como que chegava? Chegava de charrete daí. Não, cavalo, aquele. Sabe aquele sião, aquele Sião, selim? sei que é do Que lado, né? engostava, tinha um gancho e engostava a perna? Sim, era isso aí. Era aquele. Ah. Meu cavalo era muito bom, o cavalo mais melhor nós ia casar. Mas quando a senhora montava, não era de Sião, a senhora montava normal, né? Ah, montava no arreio. É arreio, mas Ah, nós ia pra Mogi. só quando tava muito arrumada e que ia no Sião. É. Tá certo. Então, as coisas, dona Geralda, tá muito diferente hoje, né? Nossa, mas mudou muito. Mudou para melhor ou mudou para pior? Bom, pelo um jeito, para melhor, mas para outro, pior. O Que que melhorou? o que melhorou é. Esse tempo ninguém. Todo mundo trabalhava na roça. Fazia planta. Ninguém tinha coisa assim. Não é todo mundo que tinha o que comer. Era muito pobre. Na casa da minha mãe, daí é muita gente, meu pai lá, o povo ia pedir aquele comida, aí a mamãe dava aquele saco
de comida, feijão, arroz, dava tudo para eles. Dava? Dava. Mas era passante ou era o vizinho que tinha lá? Não, a gente, até de Mogi a pessoa vinha a pé. É? É. Porque sabia que lá dava? É, que lá tinha. Eu não sei. E tudo que chegava lá, comia, bebia, saía satisfeito. E se alguém chegasse pedindo comida lá, a mãe dava também? Dava. Nossa! Iam lá. Chegou lá, comia, era café com leite, queijo. Uhum. É. Até manteiga ela fazia. Fazia manteiga também. Fazia. Agora, eu não tomava leite. Não tomo leite, não como queijo, não como manteiga, nem Danone. Mas desde criança, não? É, desde que eu já fui crescendo. A senhora não gostava? Não, eu tenho aquele... Alergia? É. Então, eu tomar um tantinho de leite assim, eu já... Aqui na cadeira eu já caio. Desmaia. Ah, é? Desmaia. Ah, tá. É, não tomo, não. E daí a senhora não tomava leite, aí a mãe dava o quê pra senhora? A senhora lembra? Não, eu comia comida forte, carne... Não, mas de criança, por exemplo, né? Quando a senhora desmamou da sua mãe, né? É. Aí passava pro leite, né? De vaca. É com leite, mas eu não bebia leite, não. Mas a sua mãe percebeu que a senhora passava mal já, direto? Ela sabia. Ela sabia? Ah, ela sabia, porque eu tomava leite e fazia mal. Uhum. Um dia eu comi um leite, assim, tem uma pessoa que vinha na casa da minha mãe, ela ponhava ali 2, 3 litros de leite e uma bacia de farinha de milho que nós fazia. Nossa, a turma comia. Aí eu fui comer um pouquinho um dia, quase morri. Passou mal. Nossa senhora. Eu não, isso para mim não tem valor, não. Ô, dona Geralda, a senhora falou de gente que passava, né, e a sua família dava de comer, né? Ajudava e dava comida. Ah, ali. Dava. Eu lembrei do cigano. Tinha cigano que passava por aqui, não? Ah, tinha. Ou na casa da minha mãe, foi a bobô minha mãe lá. Roubou? A bobô, sim. O que é a bobô? Pegou a minha mãe, ele foi lá fazer um negócio lá e a minha mãe deu um monte de coisa para ela lá. E eles ficavam lá na Piedade, lá na, né, que eu tô falando. Eles ficavam lá, tinha fazer um barraco e ficavam lá no pátio. Barraco de lona? É, de lona. Mas eles não queriam ler a mão de vocês? Ah, eu não deixei ler minha mão, não. Não? Eu não. A minha mãe falou, ela vai casar daqui uns tempos assim. Aí ela falou, deixa eu ver a sua mão. Eu falei, quem vê minha mão esse? A senhora não deixou? Eu não deixei, não. Ô, dona Geralda, a gente estava falando das coisas que foi melhor e agora e das coisas pior, né? A senhora falou que antigamente o povo passava um pouco de fome, né? E ia pedir na casa do seu pai. É muito, era muito, tinha muito pobre. E as coisas que estão pior hoje, o que, que é? Bom, pelo jeito tá ruim, pelo jeito tá bom, mas por causa desse negócio que está agora, tá muito ruim demais. Ah, mas isso vai passar, não vai? Ah, vai, Deus quiser. Deus. A gente não pode sair. Mas mesmo vacinada, a gente tem que tomar cuidado também. Né? Eles estão avisando direto. É. Não é porque vacinou que pode não, brincar. Não, não pode. Não vai. O meu genro mesmo chamar eu para ir almoçar na casa dele ontem. Eu falei, mané, eu não vou. Aí eu falei, vem almoçar aqui, eu faço almoço. Aí trouxeram o almoço, a Leonida trouxe. Aí veio a Alessandra, a minha neta, a Aline, a Neide, minha filha. Aí trouxeram almoço aí e comeram aí. Comeram aí? É. E assim, a senhora falou que está com 90 anos, a senhora vai fazer 91 no fim do ano, né? Eu vou 25 de novembro. 5 de novembro, né? E o que a senhora imagina da sua vida? O que a senhora pede para Deus? A senhora quer realizar alguma coisa ainda? Tem algum projeto? Não, mas o que eu falei para minha filha é onde cada um ano muda. É mesmo? É. Que bom. Muda um jeito. Agora eu estou mais fraco. É. Eu tô mexendo assim, mas tem que tomar muito cuidado. Não pode abusar, né? Não. Eu vou salar na horta. Uhum. É. Mas então, dona Geralda, a nossa conversa é essa mesmo. Eu só queria que a senhora me mostrasse a sua horta e eu queria ver a senhora trabalhando um pouquinho na enxada, mas eu não sei como que faz, porque a senhora falou que tem que se vestir, né, e tudo. Não sei se eu volto mais tarde aqui, quando a senhora for. Como que a gente pode fazer? Será que é muito ruim da senhora fazer isso agora? Atrapalha muito? Agora eu não vou lá. Não vai, né? Nessa hora eu já não vou. Não. Por causa do sol? É. E aí, como que a gente faz? Será que volta mais tarde? A senhora vai no fim do dia só? Que hora? Não, eu vou... A hora de eu ir na minha horta lá é 7h10, 7h20. Pouco eu já Entendi. Tô lá.
É. Hoje eu dormi muito e levantei meio tarde. Você levantou tarde, né? É. Mas nem pra dizer, mostrar pra gente onde que é a horta, a senhora não vai? Não, é ali embaixo, mas né? Não, mas não precisa a senhora se vestir. Só mostrar a horta. Ah, bom. Mostrar pode ser? Ah, pode, pode. Então vamos lá. Ah. Quer andar um pouquinho pro meio aqui? Quero. Vamos andar então, pro meio. Vamos dar uma olhada. Vamos dar uma olhada. Tá se escondendo, Jean? Ah, é o Jean que quer aparecer. Ah, ele não quer aparecer? Agora que eu entendi por que ele fugiu. Aqui é o meu quadro de costura. Aqui, a senhora costura ainda? Costuro. Enxerga bem? Enxergo. Esse óculos é pra enxergar de perto ou de longe? É pra tudo. Pra tudo? É. Ah, que beleza, hein? É. Senhora, o que, que a senhora faz de costura? O que, que é? Ah, eu costurei 35 anos sem parar. Aham. Uhum. Eu fazia de tudo, calça, camisa. Tudo, tudo. Vestido, saia, blusa, tudo, tudo. Mas e hoje, por exemplo? Hoje eu fiz uma camisa pra ele esses dias. Fez camisa pro Jean? Eu fiz. Fez inteirinho ou remendou, amor? Não, eu fiz do zero. O pano. Nossa. Fiz e tudo. Eu faço, a minha máquina tem 50 anos. Essa aí é tiquinha, né? Mas ela deu um jeitinho meio ruim, mas eu acertei ela. A senhora mesmo acertou? Acertei, veio a minha filha aqui, nós mexemos nela e acertamos. Aqui é meu quarto. E a mãe costurava também, né? Ela costurava, a mamãe. Só que era na mão, né? Assim, máquina. A máquina dela tinha que virar assim. Aquela máquina. Da mão, é. Esse aqui é seu quarto? Aqui é meu quarto. Eu tô vendo que você tem uma televisão lá. O que, que a senhora assiste na TV? Eu assisto, todo dia assisto missa. Mais missa do que dever estar vendo aquelas bobagens. O que, que é bobagem? Aquelas coisas ruins que eles começam a falar. Ah. É, tudo. E a gente aborrece de ver aquelas coisas de tanta matança, de judiação. É, né? É. Então a senhora prefere ver a missa? É a missa. Eu vejo a missa 9 horas, aí quando é 6 horas eu assisto outra vez. E no rádio a senhora fica escutando o Padre Marcelo? É o Padre Marcelo. E que rádio que ele fala? Capital. Capital. É. Tem outras rádios, né? Tem a Canção Nova, Aparecida. Tem tudo, mas eu vejo na televisão. Só vê na TV? É. Tá bom. Quer gravar tudo? O quê? A casa? Pode ser, vamos, então, pode mostrar. Aqui é um quarto de reserva. Aqui é o quarto dos filhos? É, aqui hóspede. Que dormiu aí. Olha que gostoso. É, tudo. Agora aqui é a minha sala. Aqui é a sua sala. É. Olha. Eu tirei a televisão, isso aqui tava fechando, então eu comprei outro. Tá certo. É. E esses aqui, quem que são? Esse aí é minha mãe e meu pai. A mãe e o pai? É. É? Não tô conseguindo ver direito. E essas fotos aqui de baixo, aqui, desse senhor? É o seu marido, não era? É o seu pai? É meu papai. Esse é o papai também. Ah, tudo aí meu pai. O meu marido é esse aqui, o Luiz. Ah, o primeiro? É, este. Essa aqui é a minha bisneta, a primeira bisneta, uhum. E a neta. Tá bom. É. E ali os quadrinhos do santo, da devoção. É os quadrinhos do santo. Aqui tem meu pai, olha. Olha meu pai aqui. Ah, o pai com os cachorros, que ele era caçador, né? É. Aqui é ele, olha. Aí é o pai também? É o pai do meu pai. Tá na festa de Arujá. Aqui também, agora deu. Fica a sombra. Isso é burro que ele tinha? É burro. Seu pai era chique, hein? É, fazendeiro, né? Aí, magrinho lá, ele tá magrinho. Eu gostei do o altarzinho da senhora ali, com oratório. Ah, tem. A senhora mandou fazer de cimento pra... Ah, foi, já quando construiu, já fez. Já fez, né, já. Pra colocar. Já. Tá bom. É. Os móveiszinhos antigos. Tem, tem um móvel antigo aí. Agora a senhora tem Tupperware também, né? Tem. E essas... Ah, não é muito antigo as coisas ali, né? Mais ou menos. Esse não é muito antigo, não. É, também não é. É. Tá bom. Vamos lá fora? Vamos. Sai por aqui? A senhora não sai de chapéu? Não, agora não. Não precisa? Ô, dona Geralda, a senhora ficou a entrevista inteira de pé. A senhora nem pensou em sentar? Não. Não. Pra que lado que é a horta? É lá pra baixo? A horta é lá embaixo. Será que nós vamos lá agora ou a senhora vai mostrar aqui em roda a casa as plantas? Não,
Mas dá uma olhadinha aí, eu deixo um pouquinho. Tá bom. A senhora que cuida de todas as plantas aqui? Eu. Tudo? Tudo isso aí eu que cuido. Meus pés de rosa eu que planto. Ali o que que é? Mexerica? O que tem é aquele pé ali? Limão. Ah, é limão? É limão vermelho. Vermelho, né? E esse, eu tô vendo que a senhora tem um boldinho ali, né? Esse boldo. Ah, tem. A senhora usa esse boldo também, não? Ah, não, não usei. É muito amargo. Diz que é muito amargo. Muito amargo? É. Então a senhora não gosta de amargo, pelo jeito, né? Não, mas eu... Mas que eu tenho outro, eu tomo outro mais fraco. De vez em quando, assim, porque eu não tenho ruindade. O outro mais fraco é aquele que é folha lisa? É, tem lá embaixo, tem bastante. Eu acho que eu sei qual que é. Que dá uma flor branca, assim, um cacho, parece um açapeixe. Será que é esse? Ah, não, é outro. É outro ainda, né? É. A gente vê lá embaixo. Agora aqui é... Aqui é eu que cuido tudo. E quem que varre sua casa, limpa a casa, é a senhora também? Não, a casa eu barro a casa. A minha filha que mora ali, ela limpa a casa toda quinta-feira. Mas quem cuida com a casa é eu mesmo. E a comida, quem faz? Eu mesmo. A senhora que faz? Eu faço. O que que a senhora come hoje, dona Geralda? Eu como feijão, arroz, um franguinho, peixe, como tudo. Todo... Só não, assim, coisa que não faz mal. E a senhora come salada também? Como? Ou salada, couve, alface, como de tudo. Só o que eu não posso usar é o leite. Só o leite? Essas coisas só, mas o resto... É tudo. Uhum. Como tudo. Que legal. É. E a lenha, quem que racha para a senhora? A lenha, agora foi o meu neto que rachou, o Guilherme, ó, que rachou aquela lenha, você viu? Ele que rachou para mim. É, porque eu racha a lenha... Ah, eu rachava a lenha, eu rachava torta desse tamanho. Quando o meu marido chegava, ele falava assim, quem que rachou? Eu falei, eu. Ele falou, não podia deixar para mim. Eu falei, ah, Luiz, já fiz. Não aguentou esperar, né? Ah, não. Eita. É, porque não é. Ele fazia todas as coisas pra gente. E nós trabalhávamos junto. Ah, eu não largava dele assim pra nada. Ele pra lá, eu pra cá, nós trabalhávamos junto, tirava leite, daqui mesmo eu tirei leite. Nesse lugar aqui mesmo? É, aqui tinha 20 cabeças de gado. Aí eu tirava leite e fazia queijo também. Ô, dona Geralda, eu tô vendo que a senhora tem caninha do brejo ali, né? Tem. Pra que a senhora usa caninha do brejo? A caninha do brejo é fazer chá pra gente tomar pra rim, pra dor pro corpo. A senhora sabia que pode comer aquelas folhinhas mais macias? Pode comer. Pode? Pode. É. Ah, eu não sabia, não. Aquele canudinho que sai ali no meio, né? A senhora que sai um palmitinho, a gente pode comer aquilo, é gostoso, botar na salada, é azedinho. Ah, sei. E faz bem, viu? E é remédio. É remédio, é. É. E esse pé de abacate, a senhora come abacate também? Eu como. Gostoso. É. Quebrou um galho lá e caiu lá o... Ontem de tirar, pegaram um saco de abacate. Então, dona Geralda, minha esposa me pediu que ela precisa fazer um remédio com caroço de abacate, mas tem que ser abacate de roça, assim. A senhora não arrumava um abacate para mim? Arruma. Tá bom. Então, antes de ir embora, eu tenho que lembrar. A gente tá falando, eu falei da caninha do brejo. Vocês comiam serraia, caruru, nossa, cambuquira, taioba? Tudo, tudo. Comia tudo? Como até agora, assim, mas... Agora não tem mais abóbora que a gente planta, não dá mais? Não dá mais? Aqui não. Que engraçado. Eu joguei uma semente ali no meu quintal, nasceu umas 20 abóboras. Nossa, aqui também dava, mas agora não dá mais. Será que tá dando algum bicho? Ah, bicha muito, que agora o meu pai plantava muita abóbora, nós plantávamos muita abóbora. Dava muito. Dava demais. Dava pro porco. Nossa! Porco, fazer doce, uhum. Era muito bom. E agora, esse ano que não deu ou já não vem? Ah, eu já não plantei nem aquela abobrinha de árvore que eu plantava na horta, não plantei também mais. Não. Será que tá ficando muito sombreado, muita árvore, será que é isso? Aí eu não sei, não, é o tempo. É o tempo. É o tempo, mudou muito. E a senhora acha que essa doença, por exemplo, né, esse coronavírus, isso aí a senhora acha que é normal? Por que que tá acontecendo isso? Ah, não acho que é normal, não. Não. Isso é uma coisa que apareceu no... Que apareceu, essa aí não é por Deus, não. Tudo fala que não é por Deus. Apareceu no mundo. Ah, mas antigamente já tinha muita doença, viu? Tinha também. Ah, já morreu muita gente. Mas a senhora acha que esse coronavírus vai passar ou vai ficar aí?
Ah, acho que não. Ah, credo, eu não quero que fique, não. Não, né? Não, nós não quer, ninguém quer. Está morrendo muita gente. Está atrapalhando a vida da gente também, né? Então, eu já não fui em Santa Isabel, mas já fui um ano. Eu fui no médico, sim, fui tirar sangue, mas é... Mas para ir lá para o mercado, por lá na casa de ração que eu compro lá, eu não fui mais, não. A senhora ia na casa de ração? Ia, eu ia. Mas quem que levava a senhora lá? Ah, depois que o meu marido morreu, eu ia sozinha mesmo. Eu pegava ônibus ali e ia lá. Ah, é? A senhora ia de ônibus? Aí ia. Até? Eu ia a pé até ali no ponto. Uhum. Ali, aí lá, eu ia lá, eu no mercado, na loja, ia em todo lugar. A senhora assistia missa também? Ia na igreja assistir missa? Aí, né? Nossa! Tinha igreja da Piedade lá, da Aparecidinha, a gente ia tudo mês. Do que a senhora está sentindo mais falta agora que não pode sair de casa? Essa coisa que tá. Porque eu saio, vou para um lado, vou para casa do meu filho, vou para um lado, para o outro, e agora eu não posso ir mais. Eu viajei muito tempo com a... Eu viajei muito com as minhas filhas, fui por todo lugar. Agora, no começo desse negócio, nós ia, aí nós não fomos. A senhora já foi lá para Aparecida? Não, este ano aqui não fui. Mas ia? Ah, muito. O Pai Eterno, a senhora já foi, não? Com meu pai? Não, lá em Goiás tem um lugar que chama Pai Eterno. Ah, não fui? Não. Não. Só é Aparecida que a senhora foi? É Aparecida, fui lá na Nha Chica. Ah, isso que eu ia perguntar, na Nha Chica. É, fui na... Eu viajei uns par de vezes já com as minhas filhas já. Uhum. É. Vou mostrar a hortinha lá? Pode ser? Quer dar uma olhadinha aqui pra... A senhora que sabe. Aqui, olha. Ali é meu galinheiro da galinha. Ah, tem galinheiro? Tem. Ah, vamos mostrar as galinhas. É. Então, estão aí embaixo aí, olha. As galinhas ficam soltas? Fica aí, porque era solto aqui, mas o bicho comeu as minhas galinhas, comeu mais de 30 galinhas, a onça, ela vinha pegar aqui. Onça? É. Ou era aquela jaguatirica pequena? Aí eu não vi ela, eu só vi a mão dela, que era grande, ela passava por detrás aqui, ó. E ela vinha aqui. É, porque aqui, ó. Esse aqui é frango, né? Esse aqui é frango que a senhora deixa presa aí? É, tá. As galinhas estão tudo lá embaixo, lá pra baixo, que não estão aqui dentro, não. E a senhora deixa esse frango aí por quê? Porque vai matar logo, não? Ah, eu vou... Esse aí eu comprei pra mim. Eu criava muito, mas agora não foi mais pra frente. Aí eu compro ele e eu crio. Mas a senhora vai criar preso assim ou é pra ele não fugir? Não, eu vou soltar ele, vou punhar ele aqui com a galinha aqui. Ah, porque não, pra ele acostumar ainda um pouco aqui, né? É, acostumar, é. Tá bom. Aqui é cheio de pedra, né, Dona Geralda? Aqui é. Olha só que bonito. A pedra só. Todo lugar. Todo lugar é pedra. Mas diz que lugar de pedra a terra é melhor. Bom, a terra é boa. A terra é boa, né? É porque nós, quando nós viemos aqui, nós plantamos, era tudo mato. Aí a gente... Foi limpando. Foi limpando, aí depois ficou... Aqui dava muita plantinha, cafezá, tinha bananeira, abacaxizeiro lá no alto, lá em cima. Aí depois virou pasto para criar gado. Mas quem que cria esse gado? É filho seu ou não? Não, o que eu tinha aqui era com meu marido mesmo. Agora não tem mais. Ah, isso aqui não é do mais? Meu genro, que tá aí é do meu genro. Agora é do genro. Agora não faço mais nada. Não, de criação, né? Você tá falando. Não, só a galinha que eu tenho. E essas fruteiras que tem aí? Tem ameixa, tem pitanga? Tudo isso é planta do meu marido. É, que sobrou do tempo. É. Aquela palma que tem ali em cima, né? Não sei como é que a senhora chama aquele cacto. É palma. Palma. É. Aquilo ali é enfeite ou vocês usam para alguma coisa? Usada? Não, aquele ali trouxeram aqui, eu plantei lá. Ele é figo. Dá um figo, né? É, lá tem um figuinho lá. A senhora já comeu dele, não? Já, é bom. É gostoso, né? É. Só que tem que tomar cuidado com o espinho, né? É. As suas galinhas botam nesses buracos ali, não? Como não, que é? As galinhas é tudo preso. É preso? É. Peraí, mas e esses que estão soltos ali embaixo, o que que é? Ah, eles botam. Bota aí no galinheiro aí. Ah, as galinhas não estão tá aí para baixo? Tá aí. Mas peraí, tá preso ou tá solto? Não, estão aí, é preso aí na... Ah, entendi. Tá, tem um alambrado. Agora que eu vi, tá certo. Ah, tá. Tem um alambrado. É. Tô vendo. Muito, esse lugar aqui é muito ruim para criar criação.
Por que que é ruim? É ruim porque vai pro mato, o bicho come. O bicho come. É. Eu olhei ali, a senhora tem hora pro nobis ali, né? Hora pro nobis, aquela planta. A senhora come também aquilo? O que que é o... É aquela planta ali, eu acho que é hora pro nobis que eu vi ali. Será que não é? Aqui tá folha grande? Ah, é ali, ó. Essa aqui, ó. Essa aqui que tá trepando aqui, ó. Tá vendo? Esse de espinhinho? De espinhinho, é, isso. Ah, esse é remédio. Remédio pra quê? É, eu quando eu vou, o caninho do brejo, eu pego uma folha e ponho 3-4 folhas dela pra gente tomar. Ah, é? Eu cozinho ela. Remédio pra quê que a senhora usa? É bom pra... É bom pra rim. Ah, não sabia, olha só. É, dor que dá assim nas cadeiras da gente. Hora pro nobis. É, pra urina. Sei. É. E essa outra que tá trepando ali no alambrado? Ah, aquilo é uma... esse aqui? É. Esse é mato. É mato? É mato. Ah, tá bom. Porque essa hora pro nobis, a gente come ela, a folha. Ah! Refogado. Ah, é, a minha filha falou. Faz igual couve. É? Parece que tem alguém batendo na porteira, tá. O senhor tá escutando? Vai dar uma olhadinha pra mim quem é lá. Eu tô vendo que a senhora tem uma alfavaca ali, né? Ah, tem. Só tem por tudo. Tem por tudo. Nossa, aí... lá na minha horta tá cheio. Ela... Bom, o senhor quer ir lá na horta, agora eu vou... Vamos, vamos. A senhora quer colocar um calçado? Eu vou colocar uma bota. Isso, eu espero. Mas eu não vou pôr calça não, porque eu vou lá e já venho também. Aqui dentro?